Galhos Secos, uma canção que nos ajuda a refletir sobre a persistência, sobre a coragem, sobre a ousadia de quem quer se reinventar. Que alegria, anos depois, ter a honra e a satisfação de poder dizer do entusiasmo que foi preparar, ensaiar e gravar essa canção. Parabéns, comunidade Mar Adentro, pelo trabalho de fazer chegar ao coração de muitas pessoas uma canção como essa. Antes, era preciso ter esperanças para se ter coragem. Ouvindo Galhos Secos e rememorando todo o trabalho desenvolvido na gravação dessa canção, concluo. Hoje, é preciso ter coragem para se ter esperança. Esperança de se reinventar e abrir o coração para um novo começo, como é a proposta da canção. Que Deus abençoe a comunidade Mar Adentro e a todos os que são alcançados pelo trabalho dessa belíssima comunidade.